Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorre-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Vossa palavra é uma luz para os meus passos, é uma lâmpada luzente em meu caminho. Eu fiz um juramento e vou cumpri-lo, hei de guardar os vossos justos julgamentos. Ó Senhor, estou cansado de sofrer. Constantemente está em perigo a minha vida, mas não esqueço, ó Senhor, a vossa lei. Os pecadores contra mim armarão laços, eu, porém, não reneguei vossos preceitos. Acostumei meu coração a obedecer-vos.
nosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. E ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Embora fosse de divina consciência,
conscienciosamente a ser igual em natureza a Deus Pai. Porém, esvaziou-se de sua glória e assumiu a condição de um escravo, fazendo-se aos homens semelhante. Reconhecido exteriormente como homem, humilhou-se obedecendo até a morte humilhante numa cruz. Por isso Deus o exaltou sobremaneira, mais sublime e elevado muito acima de outro nome, para que perante o nome de Jesus se glorie reverente todo o joelho, seja no céu, seja na terra ou nos abismos, e toda língua reconheça confessando, para a glória de Deus Pai, seu louvor, na verdade Jesus Cristo é o Senhor. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. A vós, graça e paz da parte de Deus nosso Pai. Damos graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, sempre rezando por vós, pois ouvimos acerca da vossa fé em Cristo Jesus e no amor que mostrais para com todos os santos, animados pela esperança na posse do céu. Disso já ouvistes falar no Evangelho, cuja palavra de verdade chegou até vós. E como no mundo inteiro, assim também, entre vós, ela está produzindo frutos e se desenvolve. Amém.
fez em mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bens saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Celebrou-se um casamento em Caná da Galileia, e Jesus com sua mãe achavam-se presentes. Demos graças a Deus, que auxilia e protege o povo que escolheu como sua herança, para que viva feliz. Recordando o seu amor, aclamemos dizendo: Senhor, nós confiamos em vós. Deus de bondade, nós vos pedimos pelo nosso Papa Francisco e pelo nosso Bispo, protegei-os com o vosso poder e santificai-os com a vossa graça. Senhor, nós confiamos em vós. Confortai os doentes e tornai os participantes da paixão de Cristo por seus sofrimentos, para que sintam continuamente a sua consolação. Senhor, nós confiamos em vós. Olhai com amor para os que não têm onde morar e fazei que encontrem uma digna habitação. Senhor, nós confiamos em vós. Defendei o nosso povo de todo o mal, para que desfrute da vossa paz e prosperidade. Senhor, nós confiamos em vós. Envolvei com misericórdia os que morreram e dá-lhes um lugar no céu. Senhor, nós confiamos em vós. Nossa prece prossigamos, implorando a vinda do Reino de Deus.
Deus eterno e todo-poderoso, que governais o céu e a terra, escutai com bondade as preces do vosso povo, e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.